a satisfação hoje, chegando mais um equipamento da emenda do Juarez Costa, né, nosso deputado federal, parceiro do município aqui. Chegou esse MUC aqui, que nós estávamos precisando de mais dele para fazer manutenção das lâmpadas nas ruas, a parte elétrica, locais altos, difícil acesso. E isso aí vai ajudar muito o nosso município a conservar melhor a iluminação pública, inclusive para instalar uma iluminação pública também fica mais fácil. Agora nós temos o nosso próprio equipamento. Nós sempre dependia de alugar de terceiros e muitas vezes terceiros não estavam no dia que a gente precisava aqui, aí não podia programar o serviço. Agora com mais esse equipamento nós podemos fazer o nosso serviço mais na hora certa, na hora que nós precisamos. Obrigado, Juarez Costa, agradeço e continua assim, parceiro.